Gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. E se você é novo ou nova por aqui, seja muito bem-vindo ou bem-vinda. Sou muito grata com vocês aqui comigo. Se ainda não se inscreveu no canal, eu convido vocês a se inscrever e fazer parte aqui da minha família também. Deixe seu like pra mim também, gente, que me ajuda muito aqui com a divulgação do canal. Ativa o sininho também de notificação pra ser notificado cada vídeo que eu postar por aqui. E o meu Instagram é esse aí que tá passando na telinha pra vocês, tá bom? E o link tem lá na descrição do vídeo. É só clicar lá que vai direto para o meu Instagram. E assim vocês me seguem. Bom, gente, lá. Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje vai ser um vlog do meu dia, tá bom? Tem algumas coisas pra me estar fazendo aqui em casa e também na rua. É, como vocês viram aí no início do vídeo, já arrumei a minha cama por aqui. Agora eu vou dar uma organizada lá na minha sala, que tá precisando. Levar um lixo também, que tá precisando, né? Algumas coisas, tomar um café. É, eu já levei a Alice pra escola também, né? Agora já são 7h30 da manhã, tá bem cedinho. É, geralmente eu acordo bem cedo, gente. Eu acordo umas 6 horas, mais ou menos, né, umas 5h30, pra mim deixar tudo, as coisas delas arrumadas, é, arrumar ela também, dou alguma coisa pra ela comer pra ir pra escola, e é isso, né. É, hoje eu vou fazer uma tatuagem nova também, gente, que eu tava há muito tempo querendo fazer na minha perna, é uma borboleta muito linda, uma frase linda também, que eu gosto muito, gente, de tatuagens de frasezinhas, né. E é isso, aí que eu vou passando o meu dia, vou gravando tudinho pra vocês aqui, tá bom? E eu espero que vocês gostem aí do vídeo de hoje. Então é isso, gente, vamos parar de falação e bora pra mais um vídeo. I will look at you and tell you that I'm alright, like a ricochet. Bom, gente, por aqui caminha arrumada, agora só vou colocar um cheirinho aqui no quarto. Fica um cheirinho agradável, né? Na cortina também, conforme bate o vento, fica com cheirinho, né? E é isso, gente. Agora eu vou dar uma organizada na minha sala, porque a coisa tá feia. Ó, tá uma baguncinha de leve aqui no, na sala.
Tem algumas coisas para fazer aqui. Vou guardar essas maquiagens aqui, que a Alice usa para ir para a escola. Vou colocar ela no quarto dela. A neném ainda tá dormindo, então por isso que eu vou aproveitar para deixar aqui as coisas arrumadas, que já já vou sair. Vou colocar esses livros lá no quarto. Tem roupa também para me guardar das meninas. Ursinho que elas tiram do lugar. Vou dar uma ajeitadinha lá no quarto delas também. Descer aquelas caixas de lixo. Foi da compra de ontem de hortifruti. E o lixo também que tem que descer. E é isso. Tirar esse varal daqui do meio, né? Mas é isso, gente. Bora lá para mais um dia comigo. Agora sim, gente, tudo limpinho por aqui. Ainda falta só eu descer o lixo. E somente isso, né? A neném tá dormindo ainda, então vou esperar ela acordar pra me levar esse lixo aí. Era pro meu marido ter levado, mas ele esqueceu, gente. Ele saiu na correria. Então ele acabou esquecendo, mas geralmente quem leva é ele. Porém, né? Acontece, ele esqueceu. Aí eu vou esperar a neném acordar, aí eu levo o lixo. Mas tá tudo em ordem aqui na sala. Passei um paninho, tirei toda a sujeira também que fica aí do dia anterior, até porque ontem à noite eu não mexi em nada, gente, só fui, arrumei só a cozinha, pra falar a verdade, eu até gravei vídeo ontem, mas aí eu deixei a sala, gente, pra fazer hoje, né, pra arrumar hoje.
neném já tá acordando já. Mas é isso, eu vou lavar, gente, esse banheiro. Tá precisando, tá muito sujo. Então, vou dar uma lavagem aqui, rapidinho também. E é isso, vocês vão acompanhando aí. Vou dar prioridade ali no box, que também tá drástica a coisa ali, gente. Vou usar um removedor pra limpar o box, que ele fica muito limpinho, fica bem brilhoso também. E é isso, vocês vão acompanhando aí. Agora eu vou deixar um pouquinho aqui de molho para depois eu começar a enxaguar. Mas já tá todo ensaboado com cândida. Passar uma água, né? Para depois eu vir com esse removedor aqui, gente, ó. Eu gosto de passar ele no box. Esse removedor aqui, ele é muito bom. E a neném já acordou. Day, you set my world on fire.
I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Beside me you'll stay, or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just want you, I just need you. I don't know what it is you do. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You say prontinho, gente. Banheiro limpinho. Ficou bem limpinho, principalmente o box. O box ainda tá molhado, tá secando. Deixei até a janela aberta ali pra secar rapidinho. Mas ficou brilhando, gente. Ficou bem limpinho, né? Primeiro eu passei o sabão com cândida, né? Pra tirar toda aquela gordurinha. Aí depois eu vim com o removedor. E por último passei sabão de novo pra tirar o removedor. Aí fica assim. Fica brilhando. Aí ainda tá secando aqui o banheiro. Aproveitei também, limpei aqui as prateleiras, né? Coisas que, conforme vai mexendo, sempre suja. E fica tudo desorganizado. Aí arrumei ali também e limpei essa parte aqui também, gente. Coloquei a plantinha aqui no banheiro. Ficou bem bonitinha também. É, eu vou sempre mudando, né, de ambiente. Coloquei aqui, depois eu mudo, coloco em outro lugar. Mas por enquanto tá aqui no banheiro. Aí eu tô gostando. Ficou bem bonitinho aqui. E é isso. Agora eu vou colocar um cheirinho aqui, gente. Esse cheirinho aqui, ele é bem gostoso. Ele é de lavanda. Ele é de lavanda com baunilha. É muito bom. Aí eu vou colocar um cheirinho para finalizar o banheiro, né? Só faltou uns tapetinhos, gente. Mas ainda não tenho, né? Eu ainda vou comprar. Eu sempre esqueço, gente. Era para mim ter comprado faz tempo. Eu até comprei na Shopee, mas não deu certo o envio. Foi cancelado. Aí eu acabei desistindo. Mas eu vou comprar ainda um tapetinho para colocar aqui. Gente, já passou um tempinho. Vou mostrar pra vocês como é que fica quando eu limpo com removedor, gente. Olha isso. Fica bem limpinho. Não dá pra ver nenhuma manchinha, principalmente ali embaixo, olha. Tira toda aquela gordurinha de corpo, né? Aí eu faço desse jeito que eu mostrei pra vocês. Primeiro eu lavo com sabão e cândida ele todinho. Depois eu passo com uma esponjinha o removedor. E pra ajudar a tirar o removedor, porque só a água não sai, gente. Aí eu faço mais um baldezinho com sabão em pó mesmo e passo por cima mesmo do removedor. Não dá cheiro forte. Aí eu passo a água e sai tudinho. Aí fica assim. Agora tá secando, mas quando terminar de secar, a gente fica assim, ó. Fica até pra, dá até pra ver totalmente as coisas dali, do outro lado. Fica bem limpinho. O removedor que eu uso, gente, é esse aqui, da Zulu. Ele é perfumado, tem um cheirinho muito bom, ó. Ele faz limpeza profunda, remove manchas, limpa motores, tira graxa, limpa gordura, limpa vidros, remove tintas, remove cola e limpa exaustor. O exaustor, gente, dá um brilho muito top, porque eu tenho uma conhecida que limpa com removedor exaustor e fica muito lindo o inox, sabe? Fica muito brilhoso. Então, eu sempre compro isso daqui, ó. Muito bom para limpar o box do banheiro. E é isso, gente. Eu tô falando para vocês porque é uma dica, né? Que eu queria ter recebido essa dica muito antes, muitos anos atrás, que me dava muito trabalho esse box aqui, em outra casa que eu morava, né? Dava muito trabalho para limpar o box. E eu não sabia que removedor limpava. Então me deram essa dica e eu tô passando essa dica para vocês, tá bom? Agora, gente, chegou a hora do nosso cafezinho da manhã. Montei uma mesinha aqui para mim e para Lorena. Para Lorena eu fiz um leite com um pouquinho Nescau, que ela não gosta muito Nescau, gente. Então fiz bem pouquinho, coloquei um pouquinho Nescau. E metade de um pão com requeijão. Ela só come metade porque ela vai comer uva.
Então, por esse motivo que eu só coloquei metade. E ainda comi uma banana, gente, de manhã. Aí, pra mim, aqui, eu fiz um pão com ovo. Vou aproveitar, gente, que eu não vou poder comer pão com ovo, acho que por uns 15 dias, mais ou menos. Não pode. Depois que faz tatuagem, não pode comer pão com ovo. Pode comer o pão, mas não vai poder comer o ovo, né? É, mas enfim, aí eu coloquei também aqui uva para mim, uma cápsula aqui também de Nescau, um chococino, e bati naquele negocinho de fazer espuma, um pouquinho de leite para colocar por cima, que eu amo a espuminha do leite, gente. Mas é isso, nosso cafezinho. Senta lá, amor, para comer. Ela quer comer já. Mas enfim, deixa eu tomar meu café aqui, que já já vou buscar a Alice na escola pra gente ir lá na moça. Né, amor? Gente, a Lorena, ela tá tomando agora esse remédio aqui, ó. É tipo um sulfato ferroso, né? Quem sabe, quem conhece sabe que esse remédio é horrível, é muito ruim. E ele tem gosto de ferro. Então, comprei até laranja pra mim dar pra ela. Porque a médica falou pra mim dar pra ela puro e depois dar um pouquinho de suco por cima, gente. Mas ela, não sei lá, tem muita dó de dar puro. Aí eu vou misturar com a laranja mesmo, né? Eu acho que faz o mesmo efeito, gente, mas dá puro, ninguém merece, né? Oi? É, vou fazer suco pra você, tá? E é isso, agora eu vou preparar aqui um suquinho nesse triturador aqui pra me dar o remédio pra ela. Ela toma 15 gotinhas, gente, tem que tomar por 6 meses. Mais pra baixo eu quero outra coisa. Eu quero uma data de nascimento. É, o ano. Mas não a minha, dos meus pais. I got you, I got you, I got you. The way you look at me is absent. Prontinho, gente. Já cheguei em casa. Vou mostrar pra vocês a tatuagem que eu fiz, gente. Não reparem meus machucadinhos aqui. Mas olha isso, que linda que ficou. Eu vou tentar virar a câmera, gente, ao contrário, pra vocês terem noção, tá? Que eu tô gravando ao contrário, ponta cabeça. Mas na hora da edição eu vou virar. Aí ficou assim, uma borboleta com uma frase escrito: respeite suas fases. Linda demais. Mas doeu muito, gente. Doeu muito, muito, muito. Mas essa menina, ela manda muito bem nas tatuagens. Gosto muito de fazer com ela. Aí ficou bem delicadinha, uma borboleta com flores, né? E é isso. Bem lindona. Eu fiz uma no braço também, gente. Ela retocou essa daqui pra mim. Aí eu fiz isso daqui também, do meu marido. Mas bem linda. Eu não vou mostrar muito, gente, porque vai ter gente que vai me criticar. Mas é meu marido, né? Eu quis fazer. Mas olha essa daqui também, que ela retocou pra mim, de brinde. E é isso. Muito linda, gente. Tô apaixonada por essa daqui, da borboleta. Ficou top demais. Ficou bem grandona, né? Porque eu sou alta, então eu quis fazer uma bem grandona. Chegou algumas comprinhas que eu fiz ontem. Comprei um fone pro meu marido, que tá precisando pro trabalho dele. E comprei, gente, uma coisa que eu queria muito e tô precisando aqui pro meu cabelo, que é essa escova aqui, escova secadora. Comprei da Argile, gente, tava muito baratinho, tava por R$ 100, frete grátis, sabe, no Mercado Livre. Então eu peguei ela. Aí, ela é 3 em 1, seca, alisa, modela. Eu não sei, gente, se ela é boa, né?
pelos comentários eu vi que é boa. Mas deixa um comentário se vocês conhecem essa escova rotatória aqui, ressecadora, né? Tem uma que é rotatória, essa aqui não gira. Mas é isso, eu vou abrir aqui pra ver como é que ela é. Ó, gente, ela é bem levinha, não é pesada. Gostei. Eu gostei, uma coisa que eu não tinha percebido, mas ela tem ar frio. Então, quando eu não quiser colocar na quentura, porque eu não gosto muito de colocar na quentura. Eu gosto mais do ar frio. Substitui um secador. E o meu secador tá muito ruim. Então, sem querer, comprei uma escova aqui. Vai ser ótima pra mim. Vai ser perfeita. Aí ela é bivolt. É 110 e 220, né? Eu acho que, creio eu, que 220 ela possa esquentar muito mais que 110. Ela é 3 em 1, né? Como tá aqui na caixa. E é isso, gente. Gostei muito. É dessa marca aqui. Nunca tive nada dessa marca. Não sei como é que vai ser. Eu faço um feedback pra vocês, gente. Mas foi muito baratinha. No Mercado Livre tava 100. Mas eu creio eu que em outros lugares vai estar mais baratinha. Ela é bem grandona, levinha. Cabo rotatório. Bem lindinha. E peguei também um fone de ouvido que meu marido tá precisando. É uns fone Bluetooth. Sem fio. Ele é fone de ouvido, gente. Mas também tem microfone. Então, vai ficar ótimo pra ele. Como ele pilota a moto, ele tá precisando muito de um fone assim pra falar no celular. Pra ele não ficar com o celular no capacete, gente. Porque ultimamente ele fica com o celular no capacete. Então, é perigoso, né? Até pra ele, pra segurança dele. Aí, eu comprei esse daqui pra ele. É um fone Bluetooth. Tava por R$40 no Mercado Livre. Aí, todas essas coisinhas aqui foi frete grátis. Eu só não vou deixar, gente, o link dessa escova aqui, porque tava na promoção. Possa ser que altere o preço, aí vocês vão ficar brava comigo, né? Mas, só colocar lá, escova secadora dessa marca aqui, que vai aparecer. Depende muito da cidade também, né? Aqui em São Paulo saiu por R$100. Então, achei bem baratinha e bem linda. Eu vou testar ela, vou usar bastante, aí eu falo pra vocês se realmente é boa, né? Até porque eu não conheço, nunca tive uma dessa, não, nem sei como é que usa. Mas eu vou testar. Aí eu falo pra vocês qual vai ser a minha experiência com essa escova secadora, tá bom? Esqueci de falar uma coisinha referente aqui ao fone de ouvido. Vocês vão me perguntar, mas aí não pode andar de moto com fone. Mas ele não vai usar os dois lados. Ele vai usar só apenas uma pecinha só. Ele até já chegou aqui e já pegou o fone dele e já levou, gente. Porque ele tava precisando muito. Então ele só vai usar uma pecinha só. Quando o chefe, o patrão dele ligar, essas coisas, ele não precisa ficar pegando o celular pra ficar colocando no ouvido com o capacete dentro, sabe? Então atrapalha um pouquinho mais. Então ele já anda com o fone já, direto no ouvido lá, apenas uma pecinha. O outro ouvido fica livre por conta de ouvir a buzinada das pessoas, né? Então ele não precisa usar os dois lados. Só pra esclarecer uma coisa, gente, porque vai ter gente perguntando, sempre tem um, né? Que vai falar que não pode usar o fone pilotando, mas ele só vai usar um lado só. Gente, eu testei aqui pra ver se tava funcionando tudo normal. E funciona super bem, alisa bem também. Porém, meu cabelo tá sujo, né? Eu testei cabelo sujo, que eu vou lavar hoje. Mas gostei bastante. Ela seca bem também. Deixei um pouquinho úmido meu cabelo, pra ver se secava. Ainda não testei com ele molhado, né? Mas molhado eu não quero fazer não, gente. Eu vou fazer só quando tiver um pouquinho mais úmido. Mas olha, alisou bastante. Porém, tá sujo meu cabelo, tem que lavar. Não vai ficar tão liso, não. Quem tem cabelo crespo, gente, sofre, viu? Mas fazer o quê? Mas é isso. Agora eu vou lavar minha cabeça, eu vou fazer uma hidratação. Tá precisando. Gente, de primeiro instante, assim, fazendo o teste, gostei bastante. Ela seca bem, ela alisa bem também. Então, eu amei, gente. Assim, de primeiro, vamos ver usando mais vezes. Mas gostei bastante. Agora eu vou lavar minha cabeça. Que eu vou fazer uma hidratação. Aí depois eu quero fazer. Quero alisar. Ficar bem lisinho o cabelo. Vamos ver se vai ficar baixinho também, né? Se fica igual a chapinha.
É isso, gente. Gostei bastante. Assim, pro dia a dia, na correria, é muito boa. Mas é isso, gente. Agora eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Agora eu vou tomar um banho. Vou tomar um banho, lavar a minha cabeça, que tá precisando. Meu cabelo tá, acho que 2 dias sem lavar já, gente. Então tem que lavar, né? E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar seu like pra mim. Se inscrever no canal se ainda não for inscrito e me seguir no meu Instagram, tá bom? Então é isso, gente. Muito obrigada por assistir. Um beijão. Deus abençoe todos vocês. E até o próximo vídeo. Tchau.